Fala aí, galera, tudo certo? Hoje a gente vai falar sobre o Business Model Canvas. Eu vou trazer um geralzão assim de como que ele funciona, como que é essa ferramenta, para que que ela serve, quais os benefícios que ela traz para a construção de um novo negócio, principalmente para aquelas pessoas que estão tendo uma ideia de um novo negócio. O BMC ele é extremamente interessante de ser aplicado porque a gente consegue ter um overview aí de todo o modelo de negócio, beleza? Então, para a gente começar, eu vou trazer os tópicos, né, desses vídeos. Nesse primeiro vídeo, a gente vai falar sobre o Business Model Canvas, um pouquinho da história dele, como que ele surgiu. Depois eu vou falar sobre a estrutura dele, que é a primeira parte voltada mais para valores e a segunda parte voltada para negócios. Então, a gente vai ter três vídeos, um sobre a história, um sobre os valores e outra sobre o negócio, beleza? Então bora lá começar. A história do BMC ela nasce com a entrada do MP3 no mercado, né? Então a indústria da música ela não teve uma visão tão interessante assim sobre essa nova tecnologia, né? Então o MP3 ele nasceu dentro da academia e ele foi crescendo e tomando adeptos, né, dentro desse cenário, e quando se percebeu ela já tinha se espalhado por toda uma comunidade. E além disso, com o surgimento do Napster, né, houve um surgiu, né, uma comunidade em volta disso que se engajou de fato nesse formato, né, porque trouxe mais facilidade, mais benefício aí para o usuário final. Se tá certo ou se tá errado esse formato do Napster, né, porque foi considerado pirataria na época, que de fato era, mas não se vislumbrou um negócio legal com essa tecnologia, né? Então foi mais uma questão de a ideia que não é discutir se estava certo ou se estava errado esse processo. Mas a questão é por que que a indústria da música não viu uma oportunidade de negócio aí? Por que que ela não enxergou que essa tecnologia poderia trazer mais benefícios do que realmente prejudicá-la, né? Então, essa questão do surgimento do Napster surgiu com isso a criação de um novo modelo de negócio que foi baseado no peer-to-peer, que é uma arquitetura de redes de computadores que liga dois pontos sem ter um intermediário, né? Então isso faz com que as pessoas consigam compartilhar serviços e artefatos, enfim, via rede, né? Então, ao invés da indústria absorver essa tecnologia, entender como ela funcionava e por que que as pessoas estavam tão engajadas assim nesse processo, ela acabou entrando com um processo para fechar o Napster. Então surgiu aí uma guerra, né? E a indústria da música foi em busca de fechar, extinguir o Napster da comunidade, né? Da rede. Só que ao invés de. Foi meio que um tiro no pé, né? Porque ao invés dela fechar o Napster, ela acabou criando mais adeptos ao Napster e a galera começou a ficar muito mais engajada com esse novo sistema. E daí, ao fazer isso, ela acabou realmente tendo bastante prejuízo, porque o que aconteceu foi que o compartilhamento de músicas acabou abalando a estrutura desse modelo de negócio tradicional. As pessoas passaram a consumir mais músicas específicas que desejavam sem precisar comprar um CD inteiro. Ou seja, qual foi a ideia aqui? Ao invés de você oferecer um serviço com várias possibilidades, com várias funcionalidades, oferecer um serviço mais específico em que as pessoas conseguissem consumir aquilo que realmente elas precisavam e necessitavam. Então, essa ideia de quebrar, e aqui eu sugiro também um livro, tá? Que é A Cauda Longa, que fala exatamente sobre isso. Ao invés de você fazer seu cliente comprar uma tecnologia inteira, que às vezes ele não utiliza, comprar uma tecnologia mais assertiva e mais específica para o problema que ele tem para resolver. E é isso que o Napster e toda essa questão de briga entre a indústria e o meio compartilhado, né, porque já era um processo, se tornou uma coisa que acabou sendo ruim para a própria indústria, né, porque isso já estava feito, o estrago já estava feito, né, tudo já tinha acontecido, já tinham bilhões de pessoas utilizando o Napster para conseguir consumir as músicas, né, e isso se difundiu muito no público jovem também, que era o perfil-alvo da indústria da música.
Mesmo fechando o Napster, surgiu o Emule, surgiu o Kazaa, surgiu o BitTorrent. Então não tinha mais o que fazer, já estava tudo disseminado, né? E daí com isso vieram os novos formatos de negócios, né? Que daí sim, dentro de um espectro legal, tudo certinho, que foi o iTunes, o Deezer, o SoundCloud, o Spotify, o MySpace, até o Spotify quando foi o início, se eu não me engano, tá? No início do Spotify também teve algumas tretas aí judiciárias, né? Mas por questões legais, mas que foram resolvidas. Então, ao invés da indústria da música olhar, ter essa visão, acabou que não foi por esse caminho, né? E acabou tendo todo esse prejuízo. O BMC é um modelo, né, criado pelo Osterwalder e o Pignot, que tem o objetivo de auxiliar na descrição, na análise e no desenho de modelos de negócios, estruturando a cadeia de valor, toda a cadeia de valor que será entregue ao consumidor final. Ou seja, é uma forma, não é um plano de negócio, só que ele não é tão burocrático, institucional. Ele é mais simples e mais fácil de você poder trabalhar aí, beleza? Ele é baseado em quatro grandes categorias, que são os padrões, o design, a estratégia e o processo. Dentro de padrões, ele vai mais em busca de conceitos e lideranças inovadoras. Qual é que é aqui? Ele vai olhar os padrões de negócios já existentes, como B2C, B2B, peer-to-peer, né? Então ele pega esses modelos já existentes e começa a trabalhar em cima. Daí você já consegue avaliar qual é o tipo de modelo de negócio mais aderente para a sua proposta de solução, beleza? Aí tem o design ele entra mais como um processo tático aí do desenvolvimento do produto ou desenvolvimento desse novo negócio, porque ele auxilia no desenvolvimento do projeto, beleza? A estratégia, ela é uma lente que o framework do BMC traz, né? Então a gente consegue ter uma planificação da estratégia desse negócio. Como que ele vai chegar no cliente? Qual o tipo de comunicação que ele vai ter? Que tipo de relacionamento que vai ser criado aí entre a empresa e o cliente, né? E o processo a gente trata de generalização. Aqui a gente vai direto em escalabilidade desse produto ou desse serviço. As categorias, elas são bases para a construção do canvas, que ajudam a identificar os 9 blocos de construção básicos que mostram a lógica de como a empresa pretende ganhar dinheiro. Os 9 blocos cobrem as 4 áreas principais de uma empresa, que são os clientes, o obreiro, que é a operação, né? A infraestrutura e a viabilidade financeira. Então, esses 9 blocos são: segmento do consumidor, propósito de valores, canais e relacionamento com os clientes. Aqui a gente tem uma questão mais subjetiva porque a gente está lidando com pessoas. Quando a gente vai falar de fluxo de caixa, de recursos-chave, de atividades-chave, parceiros-chave e custo da estrutura, a gente já está falando de coisas mais pragmáticas, coisas mais factíveis, né? Então são mais de olhando mais para a questão de processo. Então a gente tem esses dois universos aí trabalhando juntos, tá? Cada bloco é responsável por entregar sucesso por meio de proposições de valores. O BMC possui uma estrutura que fica explícito em cada bloco e permite observar e esboçar ideias de negócio em um quadro. O processo se faz visível para todo o grupo nele envolvido, o que torna o BMC um método colaborativo e democrático. Geralmente é aplicado para identificar novos modelos de negócios ou oportunidades dentro de um negócio existente. Ou seja, se você já tem uma empresa, uma indústria de software, uma indústria já rodando há muitos anos, você também pode aplicar o BMC para identificar novas áreas ou novos mercados aí para o seu negócio. Beleza? Então esse aqui é um overview aí do BMC. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima. Até lá.